E eu convido você que está nos assistindo para participar agora da nossa terceira mesa redonda, que vai falar sobre tendências e inovações. E eu estou muito bem acompanhada aqui na presença de alguns empresários que são expositores e também de alguns panificadores. Nós preparamos especialmente esses convidados aqui para que você possa participar também, ter uma visão ampliada do setor da panificação e confeitaria. E aqui ao meu lado está o senhor José Oswaldo Hoffmann, que é sócio da empresa Zumo. Muito obrigada pela sua participação, senhor Oswaldo. Um prazer. Eu tenho aqui também o senhor José Carlos de Oliveira, que é gerente comercial da Admix. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço a oportunidade. Temos aqui também o senhor Delcino Pedro dos Santos, que é diretor do Sampapão aqui em São Paulo, do sindicato. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Temos também a presença do senhor Heitor Cortes Neto, que é proprietário da panificadora Saint Germain, em Curitiba. Muito obrigada, senhor Heitor. Muito boa tarde a todos. Obrigada. Eu queria que os senhores apresentassem um pouco a empresa de vocês, antes que a gente desse início à mesa redonda. O senhor pode começar. A Saint Germain existe há 25 anos, ela foi fundada em Curitiba. Pelo casal Wagner e Gleusa Guimarães, que hoje são nossos sócios e estão trabalhando na Saint Germain de São Paulo. Nós temos hoje 4 lojas em Curitiba, tocado por 2 casais, que são esposos, e também temos o Wagner e a Gleusa que tocam aqui a Saint Germain de São Paulo. Ok. Seu José Carlos. Bem, eu trabalho na Admix, sou gerente comercial. A Admix é uma indústria de pré-misturas de panificação e confeitaria. É uma indústria relativamente nova, ela tem 16 anos, debutou, né, o ano passado, fizemos uma grande festa para isso, mas o seu fundador tem grande experiência no mercado, 40, 50 anos de experiência quase, e a nossa indústria ela é focada na inovação. Eu acho que o papo que nós vamos bater hoje aqui, a nossa conversa tem muito a ver com isso, nós vamos poder trazer algumas informações aí para a gente, ok? Ok, obrigada. A Zumo está no Brasil há 15 anos e representa, distribui equipamentos para extratoras de suco de laranja. Nosso grande cliente é a panificação e nós temos a linha mais diversificada de extratores do mundo. Ok, senhor Delcino, pode falar. Bem, sou diretor do Sampapão, que congrega a associação e o sindicato das panificadores da panificação de São Paulo. Ok. Muito obrigada por todos estarem aqui. Bom, pessoal, nosso tema é inovações e tendências. Eu acho que não tem lugar melhor do que a FIPAM para a gente poder encontrar inovações e tendências. E eu começo fazendo a seguinte pergunta para vocês, né? Comparado a outros países, como vocês consideram o setor da panificação brasileira? Vocês acreditam que é um setor que está inovando? Como é que está o setor da panificação brasileira comparado a outros países? O setor ele vem mudando relativamente de uma maneira bem acentuada nos últimos anos. Nós tivemos, há uns 10 anos atrás, um período onde os supermercados começaram a abrir de domingo, e o domingo era o dia da padaria. Nós tínhamos o domingo mais ou menos como 2 faturamentos dentro da semana, 2 dias da semana, e os supermercados começaram a abrir e a concorrência começou a aumentar. No princípio, a gente percebeu uma dificuldade saber o que nós vamos fazer, porque a concorrência aumentou, os preços eram visivelmente diferentes, porque o nosso principal negócio é pão, o deles não era, e nós começamos a pensar no negócio. Aí começaram a surgir as grandes padarias de São Paulo, começaram a surgir as grandes padarias em Curitiba, que foi, na realidade, quase uma contra-reforma do que aquilo que estava acontecendo no segmento. Hoje as padarias elas são modernas, elas trabalham diversos itens, diversos produtos, que já foi uma inovação importante, e inclusive vende pão, né? Nós temos hoje, por exemplo, em Curitiba, lojas que têm uma adega sofisticadíssima, concorre com qualquer adega. Nós temos em Curitiba hoje uma revistaria
chega a ser a segunda maior revistaria da cidade, entre 800 e poucas revistarias. Temos restaurante, temos lanchonete, temos pizza, temos café da manhã, buffet de café da manhã, buffet de café da tarde, pães, doces diversos. Então, esse foi um segmento, um segmento de grandes panificadoras, onde o cliente, quando ele entra na panificadora, quando ele entra na panificadora, ele tem praticamente tudo que ele precisa, menos não alimentício, no nosso caso. Bom, o senhor Heitor falou um pouquinho do setor da panificação dentro da padaria, mas eu queria que vocês falassem também como é que é as indústrias, né? Como a Agimix, como é que vocês veem as inovações, as tendências? A verdade é que a indústria pegou uma carona exatamente no fato das padarias terem que se adaptarem e terem que evoluírem. O que aconteceu é que as padarias, por um longo tempo, ficaram bastante estagnadas, paradas no tempo, vamos ser sinceros, é isso que aconteceu. E por causa desta necessidade de crescimento, foi obrigado, por causa justamente o que deu esse start, foi realmente os supermercados abrindo as padarias. As padarias se evoluíram muito e as indústrias tiveram também que evoluir bastante para poder acompanhar o crescimento das padarias. Hoje, as indústrias de panificação, tanto de pré-misturas quanto de todo o segmento, ela tem que buscar inovar, tem que buscar atender não só o cliente padaria transformador, mas também o cliente final, com produtos de qualidade, com sabores inovadores, com texturas, com cores, buscar fazer com que o panificador coloque na sua vitrine produtos que realmente chamem a atenção do consumidor. E é isso que nós estamos fazendo, sempre inovando, buscando, indo ao exterior, visitando outras feiras, visitando outras indústrias, além do nosso desenvolvimento, porque o brasileiro é muito criativo, o brasileiro ele busca sempre inovação. E mesmo quando a gente vai no exterior e vê um produto lá, a gente não faz igual ao japonês, que a gente adapta, não, mas a gente tem alguma ideia e traz para cá e faz alguma coisa bem melhor. Nós somos realmente, nesse segmento, no segmento que eu atuo, que é panificação e confeitaria, como produto de não artesanal, mas é um produto artesanal, mas ele é um produto que ele é levado mais pronto. Né? A gente sabe da dificuldade da mão de obra e tudo mais, então a gente leva um produto artesanal mais pronto para que ele saia com extrema qualidade. E isso nós somos referência no mundo hoje. Eu, inclusive, estava conversando um pouquinho antes aqui no brief, batendo um papo, que ontem e hoje nós já tivemos sentado com várias empresas de fora que vieram buscar a nossa tecnologia. E nós estamos, certamente, vamos fazer grandes negócios aí no exterior, passando essa tecnologia da nossa indústria para eles lá. Poxa. E o senhor Oswaldo, o que, que o senhor vê o setor da panificação brasileira? Como é que tem essa oportunidade de receber no seu stand também empresas interessadas nas tecnologias do Brasil também? Bom, eu tenho visto toda essa pujança da panificação no Brasil através da FIPAM. A FIPAM, que começou pequena, ela cresceu e hoje é talvez a maior feira, não só de panificação, mas uma feira que envolve gastronomia, que envolve todo o segmento de gastronomia. Então, nós podemos ver aqui o exemplo vivo do que é hoje o setor de panificação. Nós começamos há 15 anos procurando equipamentos no exterior para colocar aqui no Brasil. E naquela época a panificação passava por um processo um pouco difícil, numa fase de mudança, e nós até perguntávamos qual seria o futuro da panificação aqui no Brasil. E pensamos assim, um equipamento como o nosso poderia agregar a essa evolução estaria acontecendo. Víamos alguns pontos de grande evolução no setor. De repente, aquilo houve uma transformação incrível e hoje é um setor que tem uma pujança maravilhosa. Se vê produtos de ponta,
Agora nós estamos passando por uma outra fase interessante, que nós estamos com uma qualidade de pães que é incrível, que o consumidor brasileiro não viu, não via isso, nunca viu. E hoje a panificação no Brasil está demonstrando um item que é assim, quando ele sai fora do Brasil, ele não fica com nenhuma saudade de voltar, porque ele tem a mesma qualidade aqui no Brasil que ele encontra em Paris, que ele encontra em Hamburgo, que ele encontra em Berlim. Ou seja, nós estamos juntos com a melhor dos melhores lá no exterior. Perfeito. Então, a gente pode dizer que o setor da panificação e confeitaria, ele bate de frente com outros países. A qualidade da panificação brasileira não deixa para trás por nenhum outro país. Então, né? Sem dúvida, sem dúvida. E também se observa na linha de equipamentos, na parte de pães e tudo, a linha de equipamento, as panificadoras se preocupando em se modernizar cada vez mais. Nós temos instalações assim que são maravilhosas, toda a gama de serviços que prestam. E o curioso é que se observa que ainda tem aquela parte como se fosse uma cidade que cresceu, mas ao mesmo tempo mantém aquela tradição, então o cliente brasileiro... Concordo plenamente com isso. Ele gosta de ir numa padaria. Ele se sente bem, ele se sente em casa. E a padaria, por incrível que pareça, a panificação conseguiu manter isso, apesar de ter crescido enormemente. Então, hoje em dia eu vejo assim, o brasileiro cada vez mais indo à panificação e querendo e sentindo isso do panificador, sentindo isso dos proprietários. Perfeito. Senhor Delcino, é isso que o panificador sente dos consumidores, que essa vontade de ir às padarias, as pessoas têm esse sentimento de aconchego, de frequentar uma padaria. O senhor sente isso também nos seus clientes? Bem, eu no começo dos anos 90, a padaria, como todo o país, passou por uma crise. E a padaria precisou se reinventar. Como ela já era um hábito alimentar no café da manhã dos brasileiros, principalmente dos paulistanos, com a necessidade de mercado, as padarias se reinventaram, se inovaram e fizeram isso que nós conhecemos hoje. O que nós olhávamos no passado nas padarias dos países como europeus e nós olhamos a panificação hoje, nós tivemos uma evolução muito grande. A padaria acompanhou a alimentação fora do lar, a padaria acompanhou a mudança de hábito alimentar, a padaria acompanhou a necessidade do relacionamento entre pessoas num ambiente gastronômico. E com isso, nos últimos anos, a padaria ela evoluiu tanto em São Paulo como no Brasil, que hoje ela exporta o conceito padaria. Então hoje nós somos um exemplo a ser seguido pelos países lá fora, tanto em qualidade como em design, como até apresentação. Então, a padaria realmente, o panificador e a padaria no Brasil, acho que é um dos setores que mais evoluiu na questão de conhecimento e informação. E hoje a padaria ela é frequentada, ela é muito bem aceita e faz parte do cotidiano do brasileiro. O brasileiro hoje toma café da manhã, ele almoça, ele toma caldo. Então, a padaria virou a extensão da casa dele. Na verdade, virou a extensão da sala de estar dele. Posso dar um exemplo só? Por favor. Nós temos, esses dias, estavam tomando café lá na Saint-Germain, em Curitiba, o Adriano, que é lateral do Barcelona. Ele, a esposa e o filho. E ele falou assim para mim: poxa, Heitor, não tem nada parecido, aquela loja que vocês conhecem lá de Curitiba, não tem nada parecido disso em Barcelona. Daí eu falei, vamos montar junto, né? Daí a gente começou a conversar, lógico que era só uma conversa informal e de sonho, mas ele falou assim que a grande dificuldade de montar um negócio semelhante na Europa era a questão ainda trabalhista, né? Que apesar de a gente reclamar da nossa, ela é muito mais engessada. Mas nós teríamos, eu imagino, grande sucesso na Europa se não fosse, se a parte trabalhista fragilizasse um pouquinho mais lá na Europa, porque a qualidade dos produtos que nós temos hoje no Brasil, ela realmente é invejável. Porque se você comer um doce em Paris
E se você entrar nos vários bistrôs que você vê em Paris, você vai ver quase uma padronização de doce. Então, você tem uma fábrica única que faz tortas para várias, isso não é regra, mas para várias empresas. Aí, quando você come um doce que é meio plastificado, às vezes. E o brasileiro, ele come pelos olhos e quando ele experimenta, ele está comendo uma coisa gostosa na padaria, porque ela permanece artesanal. Né? Ela continua com aquela mesma característica artesanal, apesar de ter inovado em tecnologia, em equipamento, né? é inovado em atendimento. Então, a gente continua inovando, mas não perdendo a característica original dela, que são os pães artesanais. Eu concordo com o senhor. A gente está falando aqui de inovações e tecnologias. Eu acredito muito que a inovação nas padarias se deu por causa também da evolução do perfil do consumidor. Né? A gente tem um consumidor hoje moderno que não tem tempo de cozinhar, não tem tempo de preparar a sua própria refeição. E ele está em busca de alimentos prontos, rápidos, saudáveis. Eu queria que vocês falassem também sobre essa tendência de consumidor. É isso mesmo, né? Eu ia tocar exatamente nesse assunto. O consumidor está muito exigente. O consumidor hoje, quando entra na sua padaria, ele quer realmente ter produtos de extrema qualidade. Ele quer que o visual chame a atenção, mas ele quer também sentir aquele sabor. O que ele deseja é o sabor final ali. Fala, poxa, esse produto realmente tem qualidade. E aí ele volta na sua padaria. Então, a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente tenta falar de inovação, balcões bonitos. A gente tem que atentar para o sabor, tem que atentar para o gosto do consumidor e também para o respeito à cultura regional. O Brasil, são vários Brasis. A gente vai lá para o Nordeste, a gente viaja o Brasil todo, eles têm lá produtos maravilhosos que são da cultura deles, que a gente tem que respeitar. E lá, eu falando como indústria, eu tenho que me preparar para atender aquele consumidor. A gente vai lá para a região de Curitiba, onde nós temos também uma boa participação de mercado, eu também tenho que atender aquele público lá da sua padaria, que tem a cultura dele e que nós temos que entender essa cultura para poder fazer. Eu acho o brasileiro fantástico, sabe? Eu acho o brasileiro, ele é incrível, porque ele consegue, num país que fala uma língua só, ter várias culturas, dezenas de culturas, e nós conseguimos nos adaptar e prestar serviço para todas essas culturas. Então, eu acho que esse é o grande caminho, acho que é por isso que a gente evoluiu tanto. Conseguimos entender, conceituar a cultura de cada região. Isso para nós é muito importante. A nossa empresa foca muito nisso. Nós atendemos todos os estados do Brasil, em todas as capitais. Nós temos distribuidores, temos empresas que nos representam, nós mesmos diretos. Então, em cada local nós temos que fazer um trabalho diferente. Não dá para padronizar. É o mesmo caso das padarias. As padarias também não podem padronizar. O que o senhor acabou de falar, que na Europa parece que é tudo meio padronizado, atende ali aquele nicho. Mas se for para atender a população toda, culturas diferentes, o mundo todo que viaja para a Europa, acho que não atende, não. E aqui nós temos essa capacidade de fazer isso. O brasileiro realmente ele é fantástico. É verdade. E o que, que o senhor pensa disso, de adaptar os alimentos, as tendências, para atender esse consumidor que tem uma vida corrida, uma vida moderna? O senhor concorda com isso? Que a inovação é para tentar atender essa demanda também de público? Sem dúvida. Hoje, por exemplo, quanto tempo um paulista perde no trânsito, por exemplo, São Paulo? O paulista não tem mais tempo para fazer mais nada. Isso está acontecendo no Brasil todo. E se perde muito tempo em determinadas coisas, aí ao mesmo tempo você tem que ganhar tempo nas outras. Então tem que ter aquilo mais ou menos dentro de uma receita caseira, ele tem que ter disponível toda essa gama de alimentos, etc. E também eu acho curioso, não só curioso, eu acho isso muito bom, é que as panificadoras, elas estão, por exemplo, no setor de café. Há alguns anos atrás, você não via um barista, você não via ninguém comentando a respeito da qualidade do café, do caramelo, do café cítrico e etc.
Hoje, café gourmet, exatamente, né? Exatamente. Nós estamos próximos de chegarmos ao consumo americano de café. E provavelmente, em 3 anos, vamos estar consumindo mais café no Brasil do que os Estados Unidos consomem. Ou seja, por que isso tudo? Uma das grandes, vamos dizer, grandes braços que possibilitaram isso foram as panificadoras. Com essa introdução de café fino, de café selecionado, isso criou uma revolução no campo, porque o brasileiro antes exportava café e não tinha valor agregado. Hoje, nós estamos consumindo um café maravilhoso, por quê? Porque o próprio panificador, ele procurou servir um produto de qualidade nesse segmento. Suco de laranja, a mesma coisa. Hoje existem equipamentos espetaculares servindo as panificadoras, colocados em panificadoras, com um suco maravilhoso, incomparável. Isso também é notável. Quer dizer, esses braços, essas pontas de lanças que a gente vê a panificação lançar aqui no Brasil, estão provocando realmente uma revolução lá na ponta. E eu acho que isso aí vai se fortalecer cada vez mais. Perfeito. O senhor gostaria de complementar sua visão sobre esse perfil também dos consumidores? Se isso contribuiu para mudar o setor da panificação, o perfil das padarias também? Olha, eu às vezes me pergunto qual será o próximo passo da panificação. Nós hoje somos a cozinha da residência de qualquer um. Então, onde alguém mora, quando sai da sua casa, ela vai encontrar o pãozinho, ela vai encontrar o suco de laranja natural, ela vai encontrar o almoço, a refeição, vai encontrar o lanche da tarde. Então, eu às vezes me deparo em conversa com os amigos e falo assim, qual será o próximo passo da panificação? Nós que saímos há pouco tempo de um passado retrógrado e hoje estamos num futuro que deixou de ser presente para ser futuro. Porque onde nós estamos? Qual será o próximo passo? Nós estamos aí na vanguarda dos pães, não perdemos a nossa, o artesanal do pão, o sabor do pão, continuamos servindo aquele pãozinho com manteiga, mas também servimos lanches maravilhosos, como refeições maravilhosas e sucos. Então, eu fico satisfeito de dizer o seguinte, nós chegamos num ponto da panificação que nós temos que curti-lo, bem da verdade curti-lo, porque é difícil de saber qual será próximo passo. Então, sem dúvida. Bom, a gente está falando aqui sobre inovações e tendências, né? A gente está vendo aqui o esforço das empresas de trazer sempre inovação, de trazer tecnologia, produtos cada vez mais inteligentes, mais fáceis de preparar para facilitar o trabalho dos panificadores, mas a gente sabe a dificuldade da mão de obra, né? Muitas vezes eu acho que o grande desafio do panificador hoje é encontrar uma mão de obra qualificada para saber lidar com esses produtos novos também, para saber agregar valor aos produtos das padarias. Como é que o senhor vê o mercado? A mão de obra é fácil de ser preparada? Esse é um desafio para o senhor? Eu sempre digo que um confeiteiro, eu posso estar errado, né, uma opinião pessoal, mas eu digo que um confeiteiro, ele vai se formar entre 4 anos e meio, 5 anos, até 9 anos. Para ele dizer que sabe fazer confeitaria. Porque fazer meia dúzia de produtos, mas saber... Isso em 2 anos ele faz. Mas para dizer que ele é confeiteiro, é muito mais tempo. Essa formação no mercado está cada vez mais escassa. O que nós fizemos, por exemplo, em Curitiba, desde o princípio? A gente procurou criar treinamento. Isso foi a tônica nossa. A gente trabalha com treinamento intenso já há mais de 20 anos. Nesse aspecto, você precisa de parceiros. Os parceiros são as indústrias. São os nossos fornecedores que nos apoiam permanentemente, trazendo inovações, porque você consegue viajar um pouco, mas você não sabe de tudo o que acontece. Pelo contrário. Então, essas empresas que são nossas parceiras, que são nossos fornecedores, trazem constantemente informações e nós vamos trabalhando com esses técnicos dessas empresas, procurando melhorar o nosso negócio. Então, durante alguns anos, a gente ficou, como foi dito aqui, nós ficamos um pouco à margem. Só que, de repente, acordou o gigante. E o gigante acordou mesmo. Porque hoje nós sabemos que existem vários segmentos de comida.
todo mundo diz assim, qual que é o segmento mais rentável? É comida. Só que comida você tem churrascaria, você tem lanchonete, você tem padaria, você tem restaurantes. Eu posso dizer para vocês que no segmento de alimentação, de comida, a padaria é o top. Então, ela é ainda que é o melhor negócio que tem, desde que você esteja disposto a trabalhar muito, quase como escravo, né? Mas a padaria costuma ser o melhor negócio dentro do ramo de alimentação. Nós trabalhamos com um alimento que é muito agradável ao povo brasileiro. O pão francês, que nem tem na França, né? Mas é o pão francês nosso, é carro-chefe, acho que na maioria das padarias do país. Então, acho que é isso. Eu estou convidando ele aqui, eles aqui, se quiserem interagir com o senhor, completar o que o senhor está falando, podem ficar à vontade. Isso aqui é uma mesa redonda para quem está nos assistindo. A gente está falando sobre tendências e inovações e nós queremos que todos participem. O assunto aqui é muito interessante, a gente está tendo uma visão um pouco mais ampla do setor da panificação e o senhor Heitor está dando uma informação importante. Eu esqueci de complementar o seguinte, de 3 anos para cá ficou caótico, padaria, mão de obra, caótico. Curitiba tem o menor índice de desemprego do país, 3,2 se eu não me engano, então é considerado pleno emprego. E a gente procurando mão de obra, o treinamento é super importante. Mas, recentemente, nós estamos trabalhando agora com pessoas registradas, que já têm visto tudo. Já contratamos 7 haitianos, 2 italianos e 1 espanhol no nosso staff. É um pessoal que vem de fora, que vem com uma garra de querer acertar, de querer aprender, de querer trabalhar, que está modificando, inclusive, o nosso staff interno. Porque o pessoal que está mais acomodado está percebendo que vem uma gente com gás lascado e quer participar e está modificando o meu pessoal, né? A mão de obra interna. Pois é, e como disse o senhor Heitor, nós temos um papel muito importante no desenvolvimento aí da nossa mão de obra. Primeiro que nós precisamos dela para sobreviver. A indústria precisa dela, os panificadores precisam dela. Para vocês terem ideia, 60%, pouco mais de 60% da nossa verba de marketing é direcionado a treinamentos. Não a feiras, não a eventos, mas a treinamentos. O ano passado, número assim, um dado importante, nós recebemos na nossa indústria, num local que nós temos específico para treinamento, mais de 2.800 pessoas num ano. Treinamentos semanais. Nós não temos condições de fazer treinamentos de E quem procura mensais. Esses treinamentos? Quem então, eu tenho uma rede de distribuidores pelo Brasil. Essa rede de distribuidores organiza as pessoas que vão fazer o treinamento. E eu recebo elas no meu local. Eu tenho, inclusive, um hotel fazenda para hospedar essas pessoas que vêm de fora. No nosso site, Admix, vocês procurem lá, vocês vão dar uma olhada, tem. Nós criamos um hotel fazenda para receber pessoas que vêm de fora, para que elas não tenham o custo de hotelaria e tudo mais. E neste local, além de eles terem lá suas acomodações, um conforto adequado, a gente também tem aquele famoso bate-papo fora do local de trabalho. E ali a gente consegue incutir na cabeça das pessoas algumas coisas que no dia a dia de trabalho ela não consegue também. Então também tem essa filosofia de relacionamento. E dias intensos de trabalho, num centro técnico bem montado. É lá em Jundiaí a nossa fábrica, eu não disse no começo, mas num centro técnico bem montado, com profissionais que a gente está sempre capacitando. Eu tenho uma equipe muito pequena de técnicos, porque eu precisava. Por quê? Porque eu não encontro pessoas com essa capacidade disponível no mercado. Então, a minha equipe é muito pequena, mas são profissionais de extrema qualidade. E convido a vocês que estão nos assistindo a entrar em contato com nossos distribuidores das regiões e solicitar esses treinamentos. Também fazemos os treinamentos externos, que a gente chama, que são nas regiões. Vamos nas regiões longínquas, não é só nas capitais, não. A gente vai nos setores, é muito gratificante o trabalho nosso fora, porque nós somos recebidos quase que como artistas. No final...
no final do trabalho, eu acompanho assim como área comercial, e assim, a gente não vai só demonstrar produto, a gente vai também, faz um trabalho motivacional, faz um trabalho de liderança, então vai sempre uma pessoa do comercial, que a gente chama de supervisor, e uma pessoa técnica, quem vai manusear. Então tem os momentos de manuseio e tem os momentos de outros aprendizados. Então é um negócio assim que a gente procura fazer bem completo. Fazemos em todos os lugares do Brasil. Regiões realmente muito distantes, onde tem que rodar. Eu já rodei 600 quilômetros de estrada de terra no Uno para chegar num local para poder fazer um curso de 3 dias. Então, estamos investindo muito nisso. E eu tenho certeza que a nossa empresa vem crescendo. O quanto ela vem crescendo em cima deste trabalho. Tenho certeza. Produto, muito bem, a gente tem que ter extrema qualidade, tem que oferecer o melhor ao nosso cliente. Todos nós temos, porque a qualidade hoje não é mais diferencial e sim obrigação de todos nós. Mas o grande diferencial da nossa empresa é oferecer oportunidades de aprendizado. Eu acho que é aí que nós estamos conseguindo crescer há mais de 5 anos, mais de 20% ao ano. Né? Muito acima do crescimento do nosso mercado de panificação, que é acima de 10% nos últimos 5 anos, né? Quanto que o nosso PIB vem só caindo, né? Vem caindo aí, esse ano passado, menos de 2%. O nosso mercado cresceu 12% e a Admix cresceu 23%. Então, eu acredito, assim, piamente, que treinamento, acreditar no desenvolvimento do profissional é o caminho para o nosso segmento. E a nossa empresa investe nisso. Investe bastante. Mas o retorno vem também. E é um trabalho de formiguinha, né? Investir na capacitação dos profissionais, o senhor falou, né, que são poucos profissionais, mas que tentam levar a maior qualidade possível para o treinamento da mão de obra. E se o senhor quiser fazer alguma consideração com relação à mão de obra, esse desafio que eles têm que também se manter atualizados, não adianta só criar inovações, né? Os profissionais também têm que estar ali inteirados para produzir também os produtos, né? Me parece que a inclusão de um componente nesse processo foi muito importante. O nutricionista. O nutricionista hoje, ele é de uma extrema importância dentro desse contexto para ajudar na formação dessa mão de obra. Quando precisamos de fazer um treinamento, além do treinamento que fazemos junto ao quadro, nós procuramos um nutricionista. Porque ele parece ser um peão aí nesse processo todo. Seja com relação à parte interna de serviço, seja com relação, por exemplo, a uma limpeza de uma máquina de café, seja com relação à extração de um suco, à extração de um café, ele parece que ele ajuda nesse processo todo. Então, eu achei assim, fundamental que as universidades, as faculdades, formassem nutricionistas de boa qualidade, como são hoje, e que estejam dentro desse processo para evoluirmos juntos nisso tudo. Né? Me parece que isso. A sua observação é perfeita. Nós temos 6 unidades, considerando mais uma que a gente abriu em São Paulo, em parceria, que é o Bolonha, e todas as unidades têm nutricionista, todas. E o mais importante disso é que a filosofia dessas pessoas é por segurança alimentar. Então, eu vou dizer, há uns 10 anos atrás, foi a primeira vez que a gente contratou uma nutricionista. Quase mataram essa nutricionista, porque não tinha no staff, ninguém, os confeiteiros e padeiros, não tinham essa cultura de aceitar uma chefia, principalmente de uma menina que tinha 23 anos, 24 anos, que queria mudar processo, e ele já fazia aquilo há 50 anos, 40 anos, 30 anos daquele jeito, como é que uma menina queria mudar? E concordo plenamente, várias vezes já pensei sobre isso, que as nutricionistas, elas são formadas de forma geral para clínica e para restaurantes industriais. Elas não têm formação específica para panificação. Eu acho que vale aqui uma sugestão aí para o sindicato se aproximar das faculdades de nutrição
para formar um pouco mais essa profissional para o nosso segmento, né? Porque elas entram sem saber nada. A nossa loja aqui de São Paulo contratou uma nutricionista nova agora e é sempre restaurante industrial, que é o mais próximo da alimentação, ou se não, trabalha em hospitais. Mesmo os estágios que eles costumam fazer são muito voltados para restaurantes industriais e hospitais e raramente para padaria, até uns anos atrás. Agora já começa a formar esse time, e só que a faculdade, eu tenho a impressão que a grade da faculdade não acompanhou, a faculdade de nutrição não acompanhou a necessidade de panificação ou não vislumbrou que nós somos o maior mercado para elas nesse país. Perfeito. O senhor Dersino, ele... Eu tenho uma informação pois sobre não. isso. Tem um parceiro nosso em Juiz de Fora que tem fez um acordo, fez um trabalho junto com uma das universidades da região e eles estão formando profissionais. A primeira turma, me falhou a memória, não sei o nome da universidade, mas em Juiz de Fora é fácil procurar, curso de nutrição voltado para panificação. Em Juiz de Fora, um grande parceiro nosso que está lá. Estive visitando o local há 15 dias atrás e achei a iniciativa fantástica. Vai ser a primeira turma de nutrição com foco em panificação do Brasil. Está lá em Juiz de Fora um amigo nosso que está, da nossa equipe, que está trabalhando nisso, né? Então, já estamos começando a enxergar. O caminho está aí. Nós estamos começando a enxergar, é só arregaçarmos as mangas e fazer as coisas acontecerem. É isso aí. Bom, falando em mão de obra, né, senhor Delcino, São Papão, sempre tentando trazer qualificação, treinamentos, a luta e o esforço do IDPC e da Escola Móvel também é constante para tentar manter a mão de obra qualificada, né? O trabalho do São Papão, ele é incansável. Nós temos lá vários cursos dentro das entidades e cursos baixíssimos. Atendimento ao cliente, higiene e manipulação. E também temos a escola móvel, onde circula nas cidades próximas a São Paulo, onde às vezes a locomoção fica difícil do panificador ou do seu trabalhador. Nós temos a escola móvel que estabelece, que se instala por 20 ou 30 dias numa região, levando conhecimento, a reciclagem desse profissional, levando novas tendências. Bem, eu quero encerrar dizendo assim, a panificação é algo tão fantástico, a panificação é uma coisa tão complexa e tão admirável, que ela dura mais de 5 mil anos essa atividade. Tão apaixonante, né? Então eu digo que enquanto o mundo globalizado tenta adequar o consumidor ao seu produto, a panificação cria um novo produto para cada consumidor. Então, essa é a grande diferença da panificação. Por isso que ela é artesanal, por isso que ela é querida, por isso que ela se recebe no Brasil mais de 40 milhões de visitantes por dia. Então, ela é tão fascinante por isso. Ela não tenta vender o produto que ela quer, e sim aquilo que o consumidor quer em cada região, em cada modalidade, em cada situação socioeconômica. Então a padaria está presente e por isso que ela é magnífica. Perfeito. Bom, pessoal, quero agradecer a presença de todos. Eu gostaria que vocês fizessem as considerações finais, mas eu acho que é legal lembrar, o senhor Heitor comentou no começo aqui conosco, que além de qualificar a mão de obra, o empresário ele tem que se manter também atualizado, qualificado, né? E acho que a FIPAM é um espaço que o panificador pode aproveitar ao máximo para se atualizar também, não é? Eu digo assim, a FIPAM hoje realmente deve ser na América Latina, talvez a melhor feira que tenha na América Latina para o nosso segmento. Venha visitar a FIPAM, venha visitar, porque o berço da panificação, eu sou de Curitiba, mas o berço da panificação é São Paulo. As coisas acontecem em São Paulo, se extrapolam para o país. O sindicato de São Paulo é fortíssimo, tem todos esses cursos que comentam, mas venha conhecer todos os fornecedores que você tem oportunidade para inovar no seu negócio. E não acredite que você não vai conseguir essa inovação sem parcerias. Então, nós temos parcerias em Curitiba com a Câmara Brasil dos Estados Unidos, Câmara Brasil Alemã, a Brasel, que é de bares e restaurantes, com a própria Associação de Supermercados, buscando informação e formação para que o nosso negócio fique cada vez mais solidificado. Eu não acredito que hoje seja um negócio para amadores.
Você não pode querer montar uma padaria e imaginar que você só por ter boa vontade vai conseguir montar uma padaria num segmento que é altamente competitivo e cada vez mais de um consumidor exigente. Então, se qualifique, atenda às necessidades básicas do conhecimento, porque sem conhecimento você não faz. Você não pode arriscar de montar uma padaria e achar que vai achar um padeiro bom para você tocar o seu negócio. As receitas da Saint-Germain são da Saint-Germain, não são do profissional que eventualmente é contratado. Então, isso é importante para que você não erre e não quebre no futuro. Obrigada, senhor doutor. Você pode fazer as suas considerações? Pois é, como eu disse, a gente viaja bastante pelo Brasil, conhecendo as várias culturas, e em todos os lugares que nós vamos, nós fazemos questão de dizer que as pessoas que estão lá presentes devem vir à FIPAM. Todos os lugares. De janeiro a início de julho, nós vamos falando, gente, não percam a FIPAM, não deixem de ir à FIPAM. Por quê? Porque aqui está concentrado o que há de melhor em panificação e confeitaria, na América Latina, pelo menos, né? No hemisfério sul, vamos dizer assim. Então, as pessoas, muitos nos ouvem, a gente manda convites formais ou e-mail, as pessoas nos ouvem e, por esse motivo, talvez nosso estande seja um dos mais movimentados da FIPAM, porque esse convite é incessante. É muito importante uma feira como essa para o nosso setor, para o nosso segmento. E nós, indústria, as panificadoras, todos os que colaboram com o setor, tem que estar junto para que essa feira continue grande, continue maravilhosa e que no ano que vem esteja maior do que esse ano. Sem dúvida. Muito obrigada, Sr. José Carlos. Eu agradeço muito a oportunidade. Obrigada. Você pode fazer suas considerações? A FIPAM, hoje, ela é um polo de atração dos panificadores, das pessoas que trabalham juntos na área. E, ao mesmo tempo, ela refletiu para esse pessoal uma série de informações, uma série de ideias, uma série de... agregou tanto, uma série de valores em que você hoje percebe que o setor precisa da FIPAM. Nós, num determinado momento, estávamos mais ou menos sozinhos, cada um fazia as coisas e tudo mais. De repente apareceu um polo e esse polo ele retribuiu, ele nos deu uma série de coisas que nós não tínhamos e hoje nós não podemos ficar sem. Então hoje a FIPAM, ela, para as nossas vidas, para as nossas profissões, para as nossas empresas, era imprescindível. Senhor Delcino, gostaria de fazer algum comentário para a conclusão final? O qualificador tem 4 dias no banco para conhecer novos produtos, novos equipamentos, mas tem. Acho que tem que ligar, senhor. Tá ligado. O qualificador tem 4 dias no ano para visitar a FIPAM, conhecer tendências, equipamentos, matéria-prima, mas ele tem também todas as terças-feiras, às 17 horas. Na rua Santo Amaro, 313, a reunião no sindicato, na Associação dos Panificadores. E toda a última terça-feira de cada mês, nós temos palestras totalmente gratuitas, onde fala os temas sobre carga tributária, sobre inovação, vários temas toda a última terça-feira de cada mês. Então, meu convite ao panificador, curtam 4 dias do ano a FIPAM e o resto do ano o Sampapão. Boa noite. Tá certo. Muito obrigada a todos pela presença. Foi um bate-papo aqui muito enriquecedor. Eu tenho certeza que o panificador que está nos assistindo teve uma boa noção de mercado, de ideias da FIPAM. Muito obrigada a todos. Uma boa feira para vocês, bons negócios.